apesar de muitos, né, rumores e de críticas, ou, por exemplo, nesse mesmo caso todo rumoroso da chamada Operação Lava Jato, a minha postura como juiz é uma postura absolutamente passiva. Aprecio o requerimento das partes. Iniciativas de ofício da minha parte, na fase de investigação, nenhuma. Nenhuma. E na fase de julgamento, muito pontuais, eventualmente, determinando a juntada de um outro julgamento. Agora, o que acontece é que, muitas vezes, a aplicação independente e imparcial da lei acaba sendo interpretada como ativismo. Mas, de fato, não é. Né? É apenas o juiz cumprindo aí a sua função, assim como outros órgãos encarregados dessa atuação.